ओम ज्ञानतिमिरन्दस्य ज्ञानञ्जनं शलाकया चक्षुरुन्मीलितां येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय स्तधालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नारायणं गुरुं वन्दे शरण्यं भक्तबन्धवं गौरमनोभीष्टं पूर्णां राधादास्यं प्रदायकम् रूपानुगचर्यवर्यं रूपमञ्जरिप्रेष्टकं पतितपावनबन्धवं युगाचार्य नारायणम् वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नमने गौरत्विषे नमः श्यामसुन्दर श्रीकन्दशेखर स्मिरहासिरमुरली मनोहर राधिकर शिखमं कृपानिधे स्वप्रिया चरण किंकरीं कुरु तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वृंदाय तुलसी देव्याय प्रियाय केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्यवत्याय नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्त वृंदम हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम रामो रामो हरे हरे. Primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências à poeira dos pés de lótus do meu mais amado Gurudeva, Nitya Lila Pravista Om Vishnupada Paramahamsa Parivraja Kacharya Ashtotara Sata Shri Srimad Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, e também a todos Sri Rupanu Gauriya Guru Varga, a todos Tridandi Sanyasis, Brahmacharyas, Vaishnavas, Vaishnavis, e a todos aqui hoje reunidos, as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Srila Gurudeva e de todos os nossos mestres do passado, presente e do futuro, nós podemos nos reunir aqui mais uma vez para então dar sequência à leitura do livro Os Segredos do Bhagavatam, que é um livro de Srila Gurudeva. Então, nessa aula nós vamos terminar de explicar o primeiro verso, de acordo com o sentido direto, né, o sentido mais literal. No caso aqui no Bhagavatam, nem o sentido literal a gente pode dizer que ele existe de fato, mas é a interpretação mais simples, a gente pode dizer assim. Tá? Porque nem as palavras elas estão claramente indicando um sentido específico, principalmente nesse primeiro verso aqui. Tá? Então, ele é entendido de acordo com a capacidade do leitor. No caso, aqui nós já temos, veja bem, olha a diferença de você fazer o estudo direto do Bhagavatam por exemplo, você vai ler os versos em sânscrito, sem ter ninguém para te ajudar a entender. Suponhamos que você saiba sânscrito. Então você vai tentar extrair algum significado desses versos, correto? Então, pode ser que você se equivoque completamente, pode ser que você descubra um significado que nem mesmo está dentre os significados possíveis. Pode ser que você descubra um dos possíveis significados e pode ser que você não entenda absolutamente nada. Então, é por isso que nós não estudamos a literatura védica sozinhos. No caso, quando nós estamos estudando esses livros já com uma tradução de um mestre nosso, né, e uma explicação, então, isso não é uma leitura sozinha. Porque ali, naquela tradução, quando o nosso mestre vai passar para o inglês,
né, vai passar para o Hindi, para o Bengali, que são as línguas que os nossos mestres dominaram, né, no caso dos tradutores, né, e mesmo que fosse no sânscrito também, original, né, eles já iriam passar com a explicação correta do que aquele verso significa. Tá? Ah, mas nós temos tantos tradutores que se dizem mestres, mas que na verdade não estão apresentando o conhecimento correto? Sim, é verdade. Como, por exemplo, o Bhagavad Gita, que tem mais de 700 interpretações e traduções diferentes, pseudo-mestres, claro, e as pessoas são levadas a crer que eles estão com a visão correta. E como é que nós fazemos para entender e nos certificarmos de que aquela fonte ela é fidedigna? Bom, ela precisa pertencer ao Parampará. Ela precisa fazer parte da sucessão discipular. Ah, mas ela diz que faz. Será? Você vai ter que analisar agora. Você vai ter que ver como começa a sucessão discipular. Como que a gente faz isso? O Padma Purana, ele explica que só há 4 sampradayas autorizadas. O que são sampradayas? São as escolas iniciáticas. Só há 4 autorizadas. Shri, Brahma, Rudra e Sanaka. Cada uma delas tem um acharya, um preceptor. Tá? Esse acharya preceptor, ele tem um mestre também. Né? E esse mestre tem o seu mestre e assim vai o parampara até chegar em Krishna. Tem que passar pelo senhor Brahma, né, que é o primeiro ser vivo. Né? Se não passar por ele também não tem como. E tem que chegar em Krishna. Depois de Brahma, tem que chegar em Krishna. Então, você vai fazer essa análise. E aí, você vai saber, de fato, se aquela fonte que você está ouvindo e aprendendo, estudando a literatura védica, o Bhagavatam, que seja, é fidedigna ou não. Tá? Então, não é que tudo é uma coisa em branco, que qualquer um pode falar porque não tem como. Não, tem como checar, sim. E nós precisamos checar. Então, a fonte que nós estamos aqui estudando, no caso, é do meu Gurudeva, né, com uma tradução direta do inglês que foi tirado dos livros de Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, Srila Prabhupada, né, AC Bhaktivedanta Swami Prabhupada. E o meu Gurudeva está em cima disso, depois elaborando e dando outros significados. Nós estamos, Srila Gurudeva, no caso, Srila Prabhupada, fazem parte da Brahma Sampradaya, que é uma das sampradayas autorizadas. Né, cujo acharya preceptor e fundador é Madhva, né? Madhva Acharya. Madhva Acharya é discípulo direto de Vyasa Deva. Né? Hoje, inclusive, estamos celebrando o dia do aparecimento de Vyasa Deva. Hoje estamos a 4 de julho de 2020. Hoje é Vyasa Purnima, a lua cheia de Vyasa Deva, que é o guru de todos, né? O Adi Guru. E Madhva Acharya, mesmo tendo mais de 5 mil anos de diferença entre o nascimento de Vyasa Deva e o seu próprio nascimento, ainda assim ele conseguiu receber a visão, né? Ele conseguiu encontrar Vyasa Deva lá nos Himalaias e recebeu a iniciação dele, porque Vyasa Deva estava vivo ainda, e ainda está vivo, né? Basta que você tenha qualificação para conseguir acessá-lo. Mas os mestres estão sempre presentes. Não só Vyasa Deva, Narada Muni, Shukadeva Goswami, o meu mestre, né? Eles estão presentes neste mundo. E eles podem se manifestar. E assim, este é o nosso parampará fidedigno, correto? Bom, então, dito isto, nós podemos ter segurança de que tudo que nós vamos estudar desses mestres é autêntico, representa uma verdade. Então, com muita tranquilidade, nós podemos nos entregar a esse estudo e aceitar que tudo que está vindo deles é de fato benéfico para nós, correto? Muito bem. Então,
Voltando aqui à explicação do verso, e logo em seguida nós entraremos já nas explicações extras, né, mais profundas. Bom, vamos agora então falar da linha do Tejo Varimbridam. Existem três elementos neste mundo, ou três tipos de criação que nós podemos ver. No caso, Teja é o fogo, Vari é a água e Mrida é a terra. Por que não incluiu ar e éter? Porque você não consegue ver. Então, aqui no caso, ele está falando dos três elementos que são visíveis. Aqui, Teja se refere a Krishna. Algumas vezes, nós podemos ver o fogo. Né? Eu li isso na última aula, estou só aqui fazendo uma pequena recapitulação. Nós podemos ver o fogo, né, quando você fricciona dois pedaços de pau um contra o outro. Tá? Mas, na verdade, o fogo ele já estava presente de forma latente dentro desses objetos. O fogo não veio do nada. Você apenas criou um processo para que o fogo se manifestasse. Da mesma forma, Krishna também pode ser visto a partir de um processo. Assim como quando você extrai a manteiga do leite. Você consegue ver manteiga no leite? Não. Mas por um processo de você bater o iogurte, né, você consegue extrair a manteiga do iogurte. Da mesma forma, você consegue, dessa manteiga, se você cozinha ela durante um longo tempo, você extrai o ghee. Tá? Então, a gente pode até lembrar daquela máxima que a gente aprendeu na escola. Nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Tudo já existe dentro da realidade de uma maneira manifesta ou imanifesta. Então, da mesma forma, a tua alma também pode ser vista, desde que você siga um processo para fazer com que ela se manifeste. Então, as jivas, as entidades vivas, são comparadas com o vari, ou a água. Quando a água está solidificada, ela se torna gelo ou neve e fica muito dura, que se você joga em alguém, pode machucar. A água, no entanto, ela não tem essa natureza. A água, no seu estado líquido, ela se assemelha à posição natural das jivas, no estado liberado, que é o quê? Poder servir a Krishna 24 horas por dia. Ou seja, enquanto estamos no estágio condicionado, é como se fôssemos uma água congelada. A alma é como se ela estivesse congelada. Na medida em que ela encontra um ambiente propício com uma temperatura adequada, no caso com uma associação adequada, com um santo que você pode se associar, automaticamente acontece o descongelamento dessa alma e ela passa a estar ativa. E assim ela consegue manifestar a sua natureza original, que é ser o quê? Consciente de Krishna. Em seguida, então, Mrida, que é a terra. Neste mundo, existem muitos tipos de potes, né, ou vasilhames, e que são feitos de barro, né, de argila, de terra de modo geral. Né, tudo isso a gente pode chamar de terra. No fundo, no fundo, não há diferença entre eles. Né, apenas o nome muda, correto? E isso também pode ser atribuído ao ouro, ou seja, uma caneca de ouro, ou um brinco de ouro, um colar de ouro, um anel de ouro, eles são todos feitos de ouro, eles só ganharam uma forma diferente, tá? Mas em essência é tudo ouro. Tá?
os nomes são diferentes, mas a essência é a mesma. Então ele diz, Jata Vinimayo Yatra Trisargo Mrisha. Os universos materiais, que são manifestados temporariamente pelas reações desses três modos da natureza material, Rajas, Tamas e Sattva, aparentam ser a realidade. Parece que todos esses mundos ou universos são reais, mas na verdade eles não são. Quando nós vemos o fogo, pensamos que ele seja real. No entanto, quando nós compreendemos que quando nós compreendemos Krishna, nós então poderemos perceber que ele é real. As almas também são reais, mas a ideia de eu sou este corpo não é real. Ela é ilusória. E essa ilusão é chamada de vinimayo, ou seja, uma troca. Isso se refere ao quê? Às interações e reações dos três modos da natureza material. Então existe uma combinação desses três modos, né, tamas, rajas e sattva, que vai construindo a nossa realidade junto com os outros elementos, também dos outros cinco elementos. E eles criam um mundo que parece real, mas na verdade ele é temporário. E por isso ele não tem substância em si mesmo. Ele é um mundo que não é eterno e por isso ele não tem uma realidade substancial, né? Apenas Krishna é eterno e a alma é eterna. Então a única relação eterna que existe e real é a relação da alma com Krishna. A próxima linha, o próximo verso. Dhamna Swena Sada Nirashta Kuhakam. Shri Krishna, ele existe eternamente transcendental, que está sempre livre de qualquer ilusão, assim como no mundo material. Ilusões presentes no mundo material. Diferente deste mundo, a morada de Krishna, na morada de Krishna não existe Maya. Maya é o quê? A ilusão. Lá só existe Yoga Maya. Então, qual é a diferença entre Mahamaya e Yoga Maya? Mahamaya é a energia ilusória que aprisiona as almas, as entidades vivas, e as forçam a pensar que elas são este corpo e que este mundo material é uma realidade. Já Yoga Maya é a energia ilusória que Krishna se utiliza na morada transcendental dele para que todos os habitantes de lá não pensem que ele seja Deus. Então, é uma ilusão positiva. Então, vejam que Krishna está sempre trabalhando com a ilusão. Em Goloka Vrindavana, ele utiliza essa ilusão para fazer com que os habitantes de Goloka Vrindavana não pensem que ele seja Deus. Por quê? Porque lá ele não quer ter essa relação com eles. Lá ele quer desfrutar de uma relação íntima. Na medida em que você se encontra diante de Deus e reconhece essa majestade, essa opulência divina, você não tem como sentir intimidade, você fica com medo, você tem respeito, você tem veneração. E a partir daí é como se você ficasse intimidado. Intimidado no sentido de ficar tímido mesmo. Simplesmente se distancia. Acontece um distanciamento natural, né? Então, Krishna, ele reserva esse aspecto para Narayana. Quando você vai para Vaikuntha, lá não existe essa potência Yoga Maya fazendo os habitantes de Vaikuntha pensarem que Narayana não seja Deus. Ao contrário, lá todos têm a plena consciência de que Narayana é Deus. E eles o adoram de acordo com este sentimento de opulência, que a gente chama de Aishwarya. Então, mas Krishna, ele não deseja isso. Krishna, ele quer desfrutar de raça. O que é desfrutar de raça? É desfrutar do sentimento, do humor dos seus devotos. Ok?
Então, é por isso que Krishna é superior, porque ele permite que hajam mais opções de serviço a ele do que Narayana permite. Então, esta frase, Nirashta Kuhakam, significa que, então, não existe Maya em Goloka Vrindavan. Na morada de Deus não existe Maya, mas qual Maya que a gente está se referindo? A Mahamaya, que é a ilusão material, da energia material. Lá existe outra Maya, chamada de Yoga Maya. Isso é muito importante entender. Então, a última linha, Satyam Param Dhimahi. Krishna Vrajendra Nandana Shama Sundara. Ele é Parama Satya, ou seja, é a verdade suprema. E Dhimahi, eu medito nele, que ele possa misericordiosamente se manifestar em meu coração. Quando nós cantamos os nossos Gayatris, né, nós falamos também esta palavra Dhimahi com essa intenção de que nós estamos meditando naquela personalidade, né, que preside o mantra. Então, que ele possa sempre se manifestar no meu coração, cada vez mais. Então, aqui Gurudeva ele termina dizendo, o significado do primeiro verso, ele é o mesmo do Brahma Gayatri. Né? Brahma Gayatri, Om Bhurbhu Vasua Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yonah Prachodayat. Na verdade, esse primeiro verso do Srimad Bhagavatam, ele é o quê? A tradução do Brahma Gayatri. E ele também é como se fosse um mantra. Tá? Isso depois é explicado também no próprio Srimad Bhagavatam, né? Como o conhecimento foi ele foi se revelando aos poucos. Primeiro você tem o Om, depois do Om você tem o Brahma Gayatri, depois você tem o Chatushloki Bhagavatam, são os quatro principais versos do Bhagavatam, depois você tem o Bhagavatam inteiro. Tá? Bom, então de modo geral, o Brahma Gayatri, né, este Brahma Gayatri, que é famosíssimo, ele vai ter esta interpretação, tá, de que eu adoro Krishna, que é a suprema personalidade de Deus, né, que é o Devasya, que é o Deva Supremo, tá, nos três mundos, Bhurbhu Vasua, etc, etc. Tá. Só que, quando você coloca uma outra interpretação, né, que quem apresentou de maneira belíssima foi Srila Bhaktiraka Shashidhara Goswami Maharaj, este mesmo Brahma Gayatri pode ser aplicado para Shrimati Radhika. Por quê? Bhargo Devasya, ou seja, a potência do Deva. Eu medito na potência do Deva. Quem é a potência do Deva? Quem é a Shakti de Krishna? É Radha. Então, eu medito em Radha. Então, vejam como as palavras elas podem, de fato, serem interpretadas, né, sem que elas se tornem contraditórias, sem que elas se tornem errôneas, né, erradas, perdão. Bom, então, terminada essa introdução de Gurudeva, tá? Explicando de maneira mais simples, mais superficial, o significado desse primeiro verso. Então, agora vamos para o segundo significado, que já é um degrau acima. Bom, então Gurudeva diz, existe um segundo significado para Janmadi Asya, que é a primeira linha do verso, né? Janmadi Asya. Adi significa o quê? Adi Rasa, ou a raça original. E a raça original é chamada de Shringar Rasa, ou Madhura Rasa.
E ela vem do próprio Krishna, de ninguém mais. Existe mais de um significado, né, para cada palavra, né, deste, para cada palavra de cada verso do Srimad Bhagavatam. E todos os significados são maravilhosos, Gurudeva diz. Neste verso, por exemplo, cada palavra tem também significados alternativos. Então, a primeira explicação é que esse Adhirasa significa Madhura Rasa, Shringara Rasa, o que é essa raça? A raça conjugal, do amor conjugal. Então, é que ele está se referindo a Krishna com as gopis, correto? Depois tem Anvayad Itaratash, direto e indireto. Ou seja, isso significa separação e encontro. Os passatempos de Krishna com as gopis são baseados em encontro e separação. E, através desse encontro e separação, o amor ele aumenta à medida em que os personagens, né, os amantes, perdão, estão separados. E quando há o encontro, o desfrute é maior. E depois eles se separam novamente, esse amor aumenta ainda mais e eles se encontram. E esse desfrute é também cada vez maior. Krishna é perfeito, Gurudeva diz. Tene Brahmarida Ya. Neste verso, Adi Kavaye, se refere a quem? Shukadeva Goswami. Não é mais ao Senhor Brahma. Agora é Shukadeva Goswami. Krishna significa Krishna, aquele que é um oceano de raça, do qual Madhurya Rasa se origina. Portanto, a palavra Adi, ou original, é utilizada. Todas as raças estão incluídas em Krishna. Ele é Rasa Brahma. E ele inspira o coração de Shukadeva Goswami, que é o primeiro poeta, considerado o primeiro poeta. Primeiro no sentido de principal poeta. Por quê? Porque foi ele quem revelou o Srimad Bhagavatam, né, de maneira ímpar. E ele, nesse sentido, é superior a Brahma, porque Brahma ele não tem essa exaltação, né, essa qualificação, né, para falar o Bhagavatam e atrair o coração dos devotos, tanto quanto Shukadeva Goswami tem. Então, Shukadeva Goswami ele é o Adikavi. Adikavai. Muhyanti Yatsuraya. Brahma, Shankara e todos os outros semideuses, todos estão sob a ilusão. Eles não podem compreender este significado mais profundo das escrituras. Ou seja, até mesmo o Senhor Brahma, que é o criador do universo, Shiva, Shankara e todos os outros semideuses, eles também estão, de uma forma ou de outra, sob a ilusão de Mahamaya, da Maya material. Aqui entenda, no caso, Shankara, não como o Shiva original, Sadashiva, mas como a expansão de Shiva no mundo material, que é considerado um semideus. Tá? Tejo Varimridam, fogo, água e terra. São também, também possuem um significado alternativo. Aqui Teja significa, como foi apresentado no Brahma Gayatri, Bhargo Devasya. Devasya significa o próprio Krishna, o Deva. E Bharga significa o seu poder. Ou seja, eu medito no poder de Krishna, que é Srimati Radhika. Tejo Vari Mridam. Aqui Vyasadeva ele ora para Srimati Radhika, para o poder de Krishna. Sem compreender isso, nós não podemos entrar no Srimad Bhagavatam. Às vezes existe separação entre Radha e Krishna, e às vezes existe um encontro, e às vezes existe também a neutralidade.
O que seria essa neutralidade? O Gurudev explica aqui. Um exemplo de neutralidade é quando existe man. Man é um humor que a Srimati Radhika manifesta, que é uma espécie de raiva, um ciúme com raiva, né? Transcendental, obviamente. Externamente, Radharani ela pode dizer: não tenho qualquer relação com Krishna, não quero nem vê-lo na minha frente. Mas internamente, ela está pensando: quando eu poderei me encontrar com ele novamente? Então, mesmo quando Krishna e Radha estão separados, Krishna está sempre com Radha. Radhasa Swadhamini Brahmani Ramishyate Namaha. Ele está sempre com Radha e com todas as gopis no seu, na sua morada transcendental. Esse é um verso do próprio Bhagavatam, 2.4.14. No Brahma Samhita, o próprio Senhor Brahma, depois que ele conseguiu ter, né, a visão plena, né, ele compõe o Brahma Samhita, onde ele fala versos belíssimos, revelando toda esses segredos, né, por trás das escrituras. Ele escreve um verso muito bonito, que é o verso 37 do Brahma Samhita. Anandati maya rasa pratibhavita vish tabirya eva nijarupataya khalabhi guloka eva nivasati akilatma bhuto govindamadi purusham tamaham banjami. Sri Govinda, que é o todo penetrante e existe dentro do coração de todas as entidades vivas, reside em Goloka Dham, acompanhado de Sri Radha, que é a personificação da potência de prazer de Krishna e é a sua metade, a sua própria potência espiritual. Ela é o pináculo da raça transcendental e ela é perita nas 64 artes, que são 64 formas de você servir a Krishna. Os dois estão também acompanhados das suas sakis, que são as demais gopis, que são expansões da própria Radha, né? Como se fossem derivações do corpo de Srimati Radhika, e todas estão dotadas de bem-aventurança e raça espiritual. Eu adoro esta personalidade original, Sri Govinda. Govinda Madhi Purusham Tamaham Bhajami. Então, todas as gopis, elas são transcendentais, assim como Krishna. Elas são chamadas de Kaya Viuha, ou manifestações corpóreas de Srimati Radhika. Lembrando que esse corpóreo ele não é diferente da alma. Tá? Krishna, Radha e os demais associados eternos, que são transcendentais, eles não possuem uma alma e um corpo. Eles têm uma coisa só. Você pode chamar de alma ou você pode chamar de corpo, mas se refere a um objeto absoluto, indivisível. Eles não têm divisões, né? Corpo sutil, corpo grosseiro, alma, etc, etc. Não. Eles são uma entidade absoluta. Então, tanto faz se eu falo corpo ou se eu falo alma, eu estou falando da mesma coisa. Então, Krishna, ele é um com Srimati Radhika. E, portanto, todas as gopis também são como ele. Não são menos do que ele. Krishna, ele brinca com todas elas e se encontra com elas em Vrindavana Dhamma. Assim, Satyam Param Dhimahi significa que eu medito em Krishna com Srimati Radhika. Então, Krishna, ele não está sozinho, nunca está sozinho. Então, você não pode dizer que você só medita em Krishna. Entende? Você tem que meditar em Radha e Krishna. Não existe adoração de Krishna separadamente.
Tá? Mas Gurudeva diz, existe ainda um sentido, um significado superior, que é um quarto significado, tá? Que é, nenhuma raça pode existir sem Radhika. Portanto, Radha e Krishna são um casal, Janmadhyasya. Então, através deste casal, Radha e Krishna, Madhurya Rasa, ou o sentimento conjugal, ele se manifesta. Sem a presença de Radha, Krishna é como se fosse Nirvishesha Brahma, ou seja, o Brahman sem qualidades, sem atributos, só é o brilho, né, a efulgência. Não existe raça nele. Quando ele está com Sita, ou quando ele está com Lakshmi, ou até mesmo quando ele está com Satyabhama ou Rukmini, apenas uma porcentagem desta raça está presente. Ele não está completo. Ou seja, Krishna, ele já não pode nem estar na sua forma de Krishna. Para estar com Sita, ele precisa estar na forma de Rama. E para estar com Lakshmi, ele precisa estar na forma de Narayana. Mas é o mesmo Krishna. Assim como essas expansões femininas também são a própria Radha. Né? Elas também derivam de Radharani. Mesmo se todas as gopis estivessem ali presentes, mas Radha não estivesse, raça não estaria completa. Krishna jamais vai dançar Rasa Lila sem a presença de Radha. São 1 bilhão de gopis dançando a Rasa Lila. Mas se Radha vai embora, Krishna ele perde total interesse, né, pela raça. Aqui, Vyasadeva, então, ele está orando para quem? Nesse contexto, Satyam Param Dimahi significa quem? Radha. Ou seja, que Radha se manifeste no meu coração. Como está dito no Brahma Gayatri, Diyo Yonaprachodayat. Que Srimati Radhika possa se manifestar no meu coração, misericordiosamente. Então, para quem perdeu aqui o pulo do gato, né, foram... A gente explicou a primeira, né, o primeiro significado diferente, que é referido a Krishna, né, Krishna em Madhurya Rasa. Depois, Radha e Krishna. Depois, Radha, Krishna e as gopis. E depois, apenas Radha. Correto? Então, foram esses quatro significados. Tá bom? Então, o primeiro significado do verso, do primeiro verso do Srimad Bhagavatam, se refere a Krishna e a sua criação. Aqui, Gurudeva, agora ele vai dar um resumo de novo. O segundo se refere a Madhura Rasa, ou seja, em relação ao Krishna de Vrindavana. O terceiro é em relação a Krishna e Radha, na relação conjugal. O quarto é em relação apenas a Radha. Isso acontece porque sem o poder, sem a Shakti, Krishna não pode fazer absolutamente nada. E finalmente existe um quinto significado desta relação, em relação a este verso, que é Sri Chaitanya Mahaprabhu. Todos os significados de todas as palavras podem também se remeter a ou se referir a Chaitanya Mahaprabhu. Satyam Param Dimahi. Chaitanya Mahaprabhu é Param Satya, ele é a verdade suprema, porque ele é ambos, Radha e Krishna combinados. E ele veio justamente para distribuir essas verdades, para jogar sobre nós pequenas gotículas de misericórdia através da sua pregação de Raga Marga, ou seja, o caminho da atração espontânea, e também para ele mesmo saborear os humores de Radha, no caso Krishna. Krishna, ele vem na forma de Mahaprabhu, pegando
ou se abrigando no sentimento transcendental que Radha tem, que é Mahabhava, e também da sua cor, da sua tez, né, dourada. Então, Mahaprabhu, ele é o quinto significado, que é justamente a união de Radha e Krishna. Então, que este Chaitanya Mahaprabhu misericordiosamente se manifeste no meu coração. Satyam Param Dhimahi. Aqui, em relação a Chaitanya Mahaprabhu, o Adikavi, ou o poeta primordial, ele é quem? Rupa Goswami. Chaitanya Mahaprabhu inspirou todas as verdades no coração de Rupa Goswami, em Prayaga. E, a partir daí, Rupa Goswami escreveu o Bhaktirasamrita Sindhu, o Ujjvalanilmani, Vidagda Madhava e muitos outros livros, revelando todos os segredos, né, todos os significados rasicas, né, ou seja, cheios de raça, da relação de Krishna com as gopis em Vrindavana. E ele então espalhou essas verdades pelo mundo inteiro. Hoje o mundo inteiro tem acesso a essa literatura dos Goswamis, especialmente a literatura de Rupa Goswami, que foi o principal associado de Mahaprabhu, aquele que entendeu o coração de Mahaprabhu. Na voz de Narottam Das Thakur, tem um verso famoso que diz: Sri Chaitanya Manobhistam Stapitam Jena Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Dadati Swapadantikam. Pela misericórdia de Mahaprabhu, Rupa Goswami foi quem conseguiu satisfazer os desejos mais íntimos de Mahaprabhu, revelando os sentimentos de Mahaprabhu. Como no passatempo do Ratha Yatra, que nós já discutimos agora com essa passagem que teve o Ratha Yatra, finalizando, na verdade, ontem, no qual, quando Mahaprabhu está cantando versos de uma poesia mundana, falando da relação de um casal, as pessoas ficam sem entender como um sannyasi, né, está falando aqui de um romance mundano, mas Rupa Goswami entende que Mahaprabhu está no humor de Srimati Radhika, está se lembrando de Krishna, que é o próprio Jagannath, e eles estão ali se reencontrando no campo de Kurukshetra. Depois de muito tempo, ambos já casados, enfim, quem quiser pode ler um pouco mais sobre essa lila. Eu tenho as aulas gravadas sobre todo o Ratha Yatra aqui no canal também. Então, assim, Gurudeva, ele apresenta esses cinco diferentes significados, né, para o primeiro verso. Bom, capítulo 2 agora. O Srimad Bhagavatam nunca engana. Se você ouvir o Srimad Bhagavatam, então Tat Kshanat, imediatamente, sem demora, Krishna entra no seu coração e se deixa controlar por você. O Srimad Bhagavatam é tão poderoso e doce. Ele não é amargo, como o quinino, né, que é aquela remédio para malária. Outros remédios também podem ser muito amargos, mas o remédio do Srimad Bhagavatam, ele não é. Ele não é amargo. Ele é como um néctar. O néctar do Srimad Bhagavatam, ele pode, no entanto, não ser doce no começo. E pode, assim, também ter um gostinho um pouco amargo, mas depois ele manifesta a sua real qualidade, que é ser doce. E ele é muito doce e muito poderoso. Por que no começo ele pode parecer um pouco amargo? Porque, na verdade, nós temos uma doença. É como se fosse a doença da icterícia. Quando você prova o doce,
mas não sente o sabor doce. Na medida em que você se cura dessa doença, você consegue saborear a doçura dos alimentos. Então, o Srimad Bhagavatam ele é assim, ele é doce. Mas se você tem uma doença que é o apego material, a prática de pecados e ofensas, você vai sentir um gostinho amargo no Srimad Bhagavatam. Né? Isso é uma forma de explicar. Uma outra forma de explicar é que o Bhagavatam ele tem 12 cantos. Né? Até chegar nos passatempos de Krishna, que é no 10º canto, ele passa por várias outras histórias. Inclusive, ele explica toda a criação do universo, né? Depois fala de uma série de coisas, né, que são bastante básicas. E pode ser que isso não seja tão estimulante, né, tão interessante assim. E você quer chegar logo no 12, que são os passatempos de Krishna, lá no 10º canto. Né? Então, mas você precisa ler o Bhagavatam todo, você não pode pular. Né? No caso, o Bhagavatam ele precisa ser entendido, né, desde o começo, para que você possa se preparar para receber aquele doce. Você precisa estar forte. Então, o remédio amargo, ele prepara o teu organismo, deixa o seu organismo forte para que você possa comer doce. Se você começa a comer doce, estando doente, você vai ficar o quê? Mais doente. E não vai fazer bem para você, correto? Bom, Gurudeva, então, ele continua dizendo, eu expliquei a essência do primeiro verso, ou seja, a Mangalacharana, a invocação auspiciosa do Srimad Bhagavatam. E eu expliquei os seus 5 diferentes significados, contando com o significado original. Então, seriam mais 4, como eu havia dito, total de 5. Agora, vamos, então, começar a explicar o segundo verso. Depois disso, explicarei o terceiro verso, né, e assim por diante. O segundo verso é Dharma prajita khaitavo traparamo nirmatsaranam satam bedyam vastavam atra vastu shivadam tapatrayam mulanam Srimad Bhagavate Mahamuni krite kim vaparir ishvara Sadhyoridi avarudyate trakritivi shushrushubis tat kshanat. Significado. Significado mais simples. Rejeitando completamente todas as atividades religiosas que são motivadas materialmente, este Bhagavata Purana ele propõe ou explica a verdade mais elevada, que é compreendida apenas por aqueles que têm o coração completamente puro, né? Aqueles que são nirmatsaranam, livres de qualquer impureza, inveja, etc. A verdade mais elevada é uma realidade distinta da ilusão, de um bem para todos. Esta verdade, ela arranca pela raiz as 3 misérias materiais, adhedevik, adbhautik, adhatmik, que é as misérias causadas por você a si mesmo, de outros para você e da natureza para você. Este lindo Bhagavatam, compilado pelo grande sábio Vyasadeva, é suficiente para você realizar quem é Deus. Qual a necessidade de qualquer outra escritura? À medida em que você ouve com atenção e submissão esta mensagem do Bhagavatam, o conhecimento do Senhor Supremo, da Suprema Personalidade de Deus, ele é estabelecido dentro do seu coração.
E aqui Shila Gurudeva ele faz um comentário interessante, que é o seguinte, ele diz, embora este livro, o Shrimad Bhagavatam, ele tenha vindo de Vyasa Deva, né, Vyasa não é o autor deste livro, tá? Não foi ele que compôs este livro. Ninguém é o autor deste livro. Né? Até mesmo Krishna não é o autor deste livro. Né? Este livro, ele é o próprio coração de Krishna, ou seja, ele é Radha e Krishna, ele é a forma de Radha e Krishna, né, manifestas, né, através da literatura. Então, Vyasadeva, ele não é o autor, ele não idealizou este livro. Ele apenas o recebeu em transe. Então, esse livro é transcendental, esse livro veio de Goloka Vrindavana. Os passatempos de Krishna e o próprio Krishna são o quê? Idênticos. Então, esses passatempos entram no coração de Vyasadeva. Então, por isso que a linguagem do Srimad Bhagavatam é chamada de Samadhi Bhashya, ou seja, a linguagem do transe divino. Então, não podemos dizer que Vyasadeva seja o autor. A gente fala, né, o autor dos Vedas. Ele não é o autor dos Vedas, tá? Que fique bem claro. Ele é o canal através do qual os Vedas se fizeram presentes na forma de livros. Porque, em última análise, os Vedas são o quê? Conhecimento, passatempos, histórias, né? Vyasadeva apenas colocou tudo isso né, no papel. Até os versos também não foram criados. A estrutura, tá? A métrica poética também não foi criada por Vyasadeva. Tudo já existe eternamente. Então, essa estrutura de palavras, inclusive, ela tem uma relação direta com o próprio Krishna, com a própria Shrimati Radhika. É como se fossem partes, né, idênticas a Radha e Krishna. Então, é algo que a gente realmente não tem ainda uma relação direta, uma realização profunda. A gente não tem ainda a revelação do Bhagavatam. Por quê? Porque o Bhagavatam ele é o próprio Radha e Krishna. Então, o dia que a gente entender o que é o Bhagavatam, nós iremos ver diante de nós Radha e Krishna. Iremos assistir aos passatempos, né, na nossa frente. Então, temos que orar para o Bhagavatam. De que maneira? Ó Bhagavatam, você é não diferente de Radha e Krishna. Ok? Então, a gente vai encerrar aqui hoje e vamos depois dar sequência na próxima aula, explicando então agora o segundo verso do Srimad Bhagavatam. Okay? Um excelente dia para todos. Hare Krishna. Vanchakalpataruvyascha kripa sindubeva cha patitanam pavanibhyo vaishnavibhyo namo namaha. E agora não posso mais me esquecer, para ajudar nosso canal a ter mais relevância, para que essa mensagem possa alcançar mais pessoas, por favor, deixa o seu like se você gostou, deixa um comentário, nem que seja um Haribo, alguma coisa escrita. E se ainda não está inscrito no canal, por favor, se inscreva e assim a gente consegue levar essa mensagem para mais e mais almas sedentas por este néctar. Ok? Hare Krishna.